é tipo um minigame pra quem tá cagando. Eu botei uma lá, qual o melhor gato Pokémon? Aí eu botei Skit, botei Purloin, botei, quem mais? Miau e botei o Light Leo. Aí os caras botam assim, Light Leo não é um gato, é um leão. Sim, porque leão agora é uma alpaca! O leão agora é um pato! Porra! Os caras procuram sarna pra se coçar. Parece que comenta, mano, transformado no Bob Esponja Neandertal, velho. Falei, não é, agora eu vou pegar o Heitor. Eu não sei quando que do nada começou a aparecer uma galera frustrada ali naqueles comentários, mano. Mano, tem gente que se preocupa com tão pouco que eu tive que editar o caralho e trocar gato por felino. Cara, não dá pra entender. Não dá, não dá.